Alô, pessoal, tudo bem? Vamos aqui para mais uma live. Na verdade, faz um tempo que eu não jogo Battlefield 4. Então, opa, esqueci de uma coisa aqui. Iluminação importante. Vamos aqui escolher um servidor, né? Fazer abertura completa, né? E aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala com vocês é Júlio The Games e galera, isso aqui para mais uma live, beleza? Já fiz uma agora de perto do almoço, agora eu tô fazendo agora de tarde, beleza? Para você que tá assistindo, pelo mal de estreia ou pelo mal de vídeo normal aqui no YouTube, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, beleza, galera? E dar o like na live pra poder fortalecer o canal. Rumo aos mil inscritos e até passar disso no YouTube, beleza? E aqui na Twitch, galera, como a galera do meu canal que sabe, lives exclusivas aqui por enquanto, beleza? Então partiu, galera, vamos jogar um BF4 hoje. Muito obrigado a todos que estão acompanhando meu canal, beleza? Então, vamos lá. Vamos ver aqui um servidor da hora aqui pra jogar. Beto, Battlefield Depressão tem. Tá lotado. Eu não sei se isso aqui é. Quero conquista. Conquest. Vamos ver se tem realmente seis aqui. Deixa eu ver se meus servidores favoritos têm servidor pra jogar. Vou dar o play aqui porque não tem servidor praticamente para jogar, então tem que escolher os lotados mesmo. Tem que entrar na fila. Peraí que eu achei um servidor aqui. Vamos lá. Aí, dá bem. Galera, aqui 8h15 da noite. É, a live que eu fiz, que eu joguei hoje na hora do almoço, vai ser postado no YouTube, beleza? No YouTube é às 8h10. 8h10 e 8h15 da noite, beleza? Vou, não sei por quê. Voltou. Deixa eu só desativar aqui o VoIP tá desativado, beleza. Como sniper. Nossa, famosa Glock.
敌军车辆。 Não entrou o tiro, velho. Não acredito, velho, que o tiro não tinha entrado, velho. Acabou no mapa já, velho. Acabou-se o mapa. E eu fiz o quê? 2 kills. Agora que eu fui ver que tem... Nossa, tem muita pouca gente. Vai dar nada, não. Vamos encher. É bom esperar encher. Ping tá excelente.
Perdão, galera. Ah, tem ninguém no servidor, velho. Sério, todo mundo. Enquanto eu não entro o jogo lá, eu vou pesquisar um negócio aqui rapidão.
Beleza, entrou no jogo. Bot. Você quer morrer agora, pessoal? Nossa, quase matei ainda. Olha, apertando F loucamente. Loucamente, né? Oh, droga! Morri por besteira agora. Lotado de gente ali.
Esse cara é um player, mas não. Ai, vou morrer. Como que esse cara me acertou? Ai, vou morrer. E aí pessoal, beleza? Jogando BF5 aqui, BF4, beleza? Aqui na Twitch. Não esqueça de vir aqui assistir, beleza? Ou até mesmo jogar se você tem conta na Origin, beleza? Então partiu galera, bora jogar. ABC, um veículo blindado leve.
Cadê nossos tanques, véi? Merda! Merda! Caralho! Deixa eu acender a luz aqui do meu quarto. Essa luz que tá do hand light ali tá me atrapalhando. Vai dar na faquinha? Será que vai dar na faquinha? Ah, não põe na faquinha. Será que você vai? Será que não vai, né? Também não vai.
E eu vou morrer. Quer ver? Atirei no personagem errado. Tô sendo ousado. Aí, ó, aquele morre doida. Morri. Eu acho que a próxima eu vou jogar de dinheiro. Jogar de DMR não tá sendo legal aqui, não. Trocar de arma. Não, nem esse aqui também, não. Aleste, onde você tá? Tem um sniper no tio. Acabamos de neutralizar o objetivo. Ah, caralho. Perdão pelo palavrão. Thanks, man. Ô louco, véi!
Dois tiros de deserto não mata? Tenta pegar bravo.
Tipo nisso, véi. Vem lá. Caramba! Vou mudar uma coisa aqui na minha arma aqui, depois que eu vou mudar de novo. Vou mudar, quer dizer. Não tinha mudado ainda. Caralho! Vocês viram? Tanto de tiro pra poder acertar dois tiros no máximo. Deu tempo. Mas vencemos, isso que importa.
Peraí, pessoal, já volto. Essa acho que eu vou. Não, vou jogar de normal mesmo. Não, acho que eu vou jogar de dinheiro. Upar mais a Digo, né? Aprimorar mais essas armas aqui. Deu ruim? Eu não sei pilotar o helicóptero direito. Ai, morri, vou morrer. Peraí, pessoal. Da sua localização.
Caralho, véi! Como não morreu o personagem? Onde deu ruim onde eu nasci aqui, né? Onde eu disputei. Uias! Que porcaria, velho! Ah, pegou na árvore, velho! Ah! Ah, velho, que merda! Já meti o dedão no meu óculos já, que droga, velho! Ainda bem que não sujou. Neutralizar. Ah, véi, não vi.
da sua localização. Oh, droga! Oh, carai! Droga, morri com o sniper. Mataram o sniper.
blindada inimiga ao norte da sua localização. Ela tá pegando no canto da parede aqui, velho. Vai tomar no zóio. Ele me derrubou ali, velho. Ah, porque deve ser porque tá destruído o negócio aqui. O barco. Ei, cacete.
Ah, quando eu vi ele, velho, sabia se eu errasse, eu morria. Quase fui, mas não fui. O meu personagem aqui. O helicóptero foi, se foi agora. É só confiar na... 1911, quer dizer... É 1911. Agora eu vou morrer. Morri. Se eu tivesse com M98B, eu tinha matado aquele personagem. Um tiro só. Na verdade, isso aqui é L115. Isso aqui é L115, parça, né? Não sei se 11, não. L115. G18. Tá bom. Céu! Pega de lado!
Essa base aqui não tá, tá agradável, não. Perdemos o controle do objetivo. Apertando o Pitch Spot como não soubesse amanhã. O objetivo Delta está sob nosso controle. Avistei um tanque hostil logo ao norte da sua localização. O time ele pota, velho. Eu quis matar os personagens que estão espantando meus personagens pra me matar, velho. Ah, velho, que nubada do caramba. Eu já sou noob, ainda mais ainda errando o tiro assim. Aqui não dá pra jogar não, não nessa parte que eu tô aqui.
É da minha... Então fica uma égua que destruiu minha... Minha... Ah, deixa pra lá. Top can... Ah, véi. GG. Mas galera, vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado da live assim como eu gostei também. Não esqueça de, pra você que tá no YouTube, não esqueça de se inscrever, dar o like e ativar o sininho e também divulgar o canal pra galera também assistir, beleza? É, e pra você que tá na Twitch e tá acompanhando a live aqui ao vivo aqui, muito obrigado pela presença de vocês, beleza? Pois galera, eu vou finalizando a live por aqui. E também o vídeo por aqui, porque esse vídeo aqui vai pra modo estrela no YouTube, beleza? Então, fique com Deus, galera. E falou! Fui!